aí. A moto pela idade. Olha a habilidade, vai dando dado. Olha a moto, vai dar habilidade. É muita moto. Eita, que habilidade. Como é que tá aí do outro lado aí? Habilidade é uma habilidade, né? Passando aí, e assim que se ensina uma criança. A criança motoqueira e tira onda, viu? Beleza! Agora já vem mais um motoqueiro aí. Até uma criança vem junto. É, olha essa rapaziada tá aí tirando onda. Já vem lá, a criança vai dirigindo também a moto. Aqui entra duas crianças tirando onda. Esse motoqueiro vem. Agora já vem aí, ó. Vem ele apimentado com a sua apimentada. Olha lá, apimentada, apimentada. E agora, já vem ele, salsicha e zé linguiça. De habilidade, já vem ele, papaléguas e papafigo. Ele, habilidade, epa! Já vem ele agora, uma criança com patati e patatá. Olha lá, patati e patatá, olha lá. Epa! Agora tá passando aí, ó. A motoqueira Sasha, da Xuxa. Virou morena, mas era galega. Já vem essa aí, ó. Essa aí tá com a gasolina acabando. Se chegar no meio, o carro cai. A moto cai, diga. Já vem ele, motoqueiro Zezinho. Olha lá, epa, tá bom? Agora vem pra variar meu caminhão. Olha que caminhão faz pauta essa, né? Olha que caminhão faz parte dessa guerra. Não, chega.